Olha só, Jô. Silvio Luiz, com os apalizados comentários do glorioso Mauro Betti. Silvio, até se o jogo for ruim, vai ser bom, porque com essas duas equipes em campo, é sempre um jogaço. Estamos aqui esperando o começo do jogo, que deve acontecer daqui a pouquinho. Já, já. Hoje iremos acompanhar as emoções de Atlético Madrid e Haas. Olha a chance, uma defesa sensacional. Grande goleiro é assim, faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. A primeira oportunidade de gol da partida foi deles. Essa saber se vai ser assim até o final. Enzo Pérez. Passe rasteirinho. Beleza! Opa! Tá entrando na cozinha. O goleirão tentou encontrar alguém lá na frente. E ele tava embaixo da saia dessa vez. Dá na cozinha dos olhos, hein? Pedro Leão tem espaço para atacar. Tá sozinho! Mesut Özil. Tá. Enzo Pérez. Wilfredo. Mandou a bola pro lado direito. Opa! Eu pensei até que sua senhoria ia sobrar o apito desse carreiro. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Meteu o bico nela, goleiro. Agora você tá impedido, neném. Para com isso, hein? Mandou a sandália. Mesut Özil. Já foram jogados redondos 15 minutos da primeira etapa. E eu não narrei nenhum gol até agora, hein? Espetou! Safado, hein? Messi, o goleiro garantiu o bicho. Thiago, prontinho para mandar para a área logo de cara o escanteio. Bateu lá para frente, lá para outro, nariz a ponta, tá certo. Thiago fez o passe por entre os zagueiros. Marquinhos. Escrevendo pela direita, vamos ver o que vai dar isso aí. Lamela. Lindo passe, olho no lance. Pode parar que não tá valendo mais nada. Aquele chute que mais serve para testar e para aquecer o goleiro do que para qualquer outra coisa. Foi um chute muito perigoso. William. Aí, moçada. Não vão perder essa chance, não, hein? Marquinhos, Thiago. Que é isso, professor? Olha pra cima dele. É. Entortou a vitória no cara, olha lá. Amarela pela lateral. Se deixar, pode pegar essa bola. Paulo de Bala.
Vai com ela, cidadão, vai. Parte pra cima pra ver se resolve. E agora tá feia a coisa, hein? Bola com o Thiago. Tentou marcar. Olha só o lançamento do Mineiro. Com toda a sinceridade, vou dizer uma coisa pra vocês. O primeiro tempo não foi ruim, não. Foi bonzinho. Eu até que gostei. Apesar, claro, evidente, do 0-0, que ninguém gosta de 0-0. Opa, que bela bola pelo alto, hein, malandro? O goleirão tentou encontrar alguém lá na frente. Final. Vem com tudo pela direita. Opa, entregou a mercadoria. Legal. Eis o pé. Que não tinha emoção no fim do primeiro tempo. Foi você? Um cruzamento que foi uma assistência para o gol. Você quer ver uma cabeçada perfeita? É essa. Olha a frieza que o cara teve para marcar o gol. Abriram a porteira. 1-0. A vantagem está aos pés, mas não pode bobear. Tem muito jogo pela frente. Primeiro tempo. O time tá bem, tá merecendo a vitória. A questão é saber se volta do mesmo jeito pro segundo tempo. O primeiro tempo acabou só 1-0. Vamos ver o que vem pela frente. Atlético de Madrid vai ganhando pelo placar magro. Magrinho, 1-0. Olha só de onde ele mandou pro pagode. Tentou uma enfiada de bola ali, mas ela acabou parando no Mesut Özil. A ideia foi ótima, a visão do jogo também. Só faltou acertar o passe. Agora ele já matou a bota. Foi ele! Um gol logo no começo do segundo tempo. Esse jogo tá prometendo. Esse foi no reflexo. A bola sobrou pra ele e ele guardou. Esse cara é oportunista. No momento que a bola pintou na área, ele saiu pro abraço. Vai ser reiniciada a partida. Está tudo igual no placar. E num jogo disputado como esse, tem que aproveitar as chances. E eles aproveitaram e empataram. O time virou. Agora o importante é a final do samba. Perdeu tempo, só empurrou para dentro. A bola desviou, mas ele estava atento e não perdeu tempo para marcar. Eles conseguiram um gol de vantagem. Só faltava os caras virarem o jogo e deixar essa vitória escapar, né? É preciso segurar o jogo. Tá difícil, hein? Tá difícil, hein, Bocchiati? Tá difícil. É tiro livre direto. Boa chance para um tiro livre direto. Bola na área. Boa jogada e saiu do Atlético de Madrid. A bola tá queimando no pé dos caras, meu. Não. Paulo de bala. Tá certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? Vamos, que o contra-ataque pode ser bom. Vamos lá. William. Thiago.
Mesut Özil. É lateral. Vamos ter uma substituição. O Bonitão já está ali prontinho para entrar em campo. Eis o Pérez. Mas ele tentou mandar lá para frente. Que belo domínio de bola. Espeta, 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 espeta. Augusto Fernandes. Fez o passe por entre os zagueiros. Bateu para frente. Olha como a bola chegou redondinha. Que isso, malandro? Entregando ouro. Maurice Bellar. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Thiago. Harry, olha só. Tá procurando alguém para receber essa criança. Dá uma olhada só. Olha como ele olha. Dá uma olhada. Tá procurando. Ninguém se desmarca, pô. Limpou o lance. Atlético de Madrid. Vai precisar de um milagre agora, e daqueles bem feitos, viu? Bom, agora é aquela velha tática que existe desde que a bola era quadrada. Está para frente e rezar. Jogou ali no segundo pau. Está marcada a falta. Não tem discussão. Sensacional passe. Vai na samba, vai na samba. Thiago. E golaça. Não sei não, eu tô achando esse passe aí cumprido demais, hein?